E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no Falcon BMS versão 4.33, fazendo vídeos com sistema de arma AGM-88. Eu fiz alguns vídeos anteriores e os dois últimos vídeos que eu postei sobre o sistema de lançamento HAS, como vocês podem ter visto. Ainda bem que esse aqui é simulação, né, pessoal? Se fosse de verdade, eu não estaria aqui, né? Os dois últimos vídeos eu levei na cara, beleza. A ideia é tentar aprender com os erros para ver onde eu estou errando. Sabemos que aqui, como o nosso sistema de pós está mostrando aqui, tá cheio de sítio de SAM. Como nós estamos testando o sistema HAS para ver as deficiências e vantagens. Sinceramente, até agora o sistema está 10 a 0, né? Fui morto duas vezes. Mas como é simulação, a ideia aqui é testar até aprender. Por isso, bora lá, vamos tentar de novo. Sabemos que aqui está cheio de SAM, né? Vamos começar de novo. Vamos ligar armamento AG. Ah, o 5 já tá piando ali. O 56, que para onde nós vai? Dá Enter. Agora nós liga o armamento. Beleza, vamos apontar para ele. O S5 já tá ali doido para me pegar. Beleza, aqui na frente. Alinhado. Vamos continuar subindo aqui. Vamos ligar contramedidas. Se bem que tá adiantando nada. Ligado, ligado. Vamos selecionar o sistema de mísseis. Não vamos usar o POS, não. Vamos usar o HAS. Ah, o S5 ali. Já está mostrando os dentes. Estou subindo na altitude maior aqui para ver se o problema era a altitude, senhores. Estamos a 64 milhas náuticas do cara. Como eu estava mostrando, isso aqui é a listinha de SAMs, né? Selecionado significa que ele vai tentar detectar todos. Se você tirar algum, por exemplo, o 12, o 11, o 10, se ele aparecer ali, não vai ser mostrado. Como nós sabemos que tem 2, 3, 4 e sabe lá Deus quem mais ali, vamos deixar selecionado. O 5 está mostrando aqui os dentes. Estamos a 58 milhas náuticas do alvo. E 22 mil pés. Não dá bobeira agora não, senhores. Cinquenta e seis. Só não sei por que que os outros caras não tá aparecendo. Cinquenta e quatro. Esse aparece mais alguma coisa aqui. Certo, são antenas. Cinquenta.
Coloca ele na nossa listinha negra aqui. Quando o DRDI aqui, você pode atirar. Se aparecer outro ali, nós vira pra trás. Você pode atirar. Vamos tirar com 40. Se aparecer alguém, nós vira pra trás. Quarenta e cinco. Só pra ter certeza que ele vai acertar o alvo. RDI, pode atirar, mané. 43. Foi. Vamos virar. Não é bobo, né? Depois de dois tiros. O que que eu falei? Olha lá. Já atirou mesmo, filho. Mas tá longe. Vamos soltar uns flare aqui. Altitude. Nenhuma fumaça. Então deve ser longe, eu acho. Lembra que ainda tem um míssil ainda. É, vivendo e aprendendo. Esse é o problema de simulador de computador, pessoal. Você tem de aprender sozinho. Bem, o S5 já sumiu ali, né? Se ele sumiu, que já foi pra cocoia. Vamos ver se a gente acha mais alguém a disposto a levar um tiro. Estamos a 37 milhas náuticas do local de lançamento. Bom, ué, o SAM 5 já era. Então, se o SAM 5 já era, vamos tirar ele daqui. E o 6 também. Vamos ver se aparece mais alguém. Que nós sabemos que tem, né? Tem, mas os caras têm de mostrar os dentes, né? Nós sabemos esse aqui, ó. Sabemos que tem uma área conhecida. Mas não sabemos se tem um míssil aqui. É por isso que nós estamos aqui, procurando. Mostre os dentes. Ali, o dois. Filho da mãe, olha o cara que tá me metendo bala, filho. E ele tá aqui embaixo, filho.
Me dá um R daí, me dá um R daí. Disparei. Vai, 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 vai. Flé, flé, flé. Agora te peguei, mané. Vai te pegar, filho. Ai, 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 ai. Passou perto. Ai, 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 ai. Nossa senhora, aí vem outro, vem outro. Olha pra ele, filho. Nossa senhora, cara. Ai, ai, ai. Que sufoco, filho. Agora ficou bom. Ali onde que o bicho bateu, ó. Olha lá, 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 lá. É o ninho dos caras. Ah, não. Tem de ver isso, filho. É, valeu a pena. Ô, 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 tem um S4 aqui. Cai fora, mané. Cai fora. Já levei tiro demais hoje. Ai, ai, ai. Outra falha, filho. Já era, filho. Vamos voltar pra casa depois dessa. Caraca, velho. Deixa eu ver um negócio aqui. Sistema morreu. Opa, ainda não. Vamos cair fora daqui. Ainda tem combustível sobrando. Vamos sair daqui, senhores. Rapaz do céu. Que sufoco. Vamos voltar pra casa. Que sufoco. Vê como é que ele tá lá fora. É isso aí. HAS, ou seja, você se expõe demais. Mas a brincadeira foi boa. Espero que na vida real não seja assim, né? É isso aí, pessoal. Missão cumprida. Foi. Vamos aguardar o próximo.